Boa tarde, povo de Deus. Nós estamos aqui nessa tarde de sexta-feira. Enquanto nós estamos aqui, nosso pastor Carlinhos está lá em Santos, numa reunião. Outra equipe está na feira buscando doação. Nós recebemos aqui este casal abençoado, o Heitor, sua esposa Ana Paula. Também está conosco a nossa nutricionista, onde vai fazer parte do quadro de funcionários da casa, onde organizou a cozinha, fez a parte do cardápio. Nós queremos louvar a Deus por esse casal, por nos doar e nos abençoar. Está aqui esses kits. Heitor e Ana Paula, quanto foi mais ou menos isso aqui? Ainda está faltando coisa, mas aqui já foi 1.600 com os pontos e tem mais um pouco de coisa ainda aí. Olha aí. Você está vendo? Quase R$2.000, 1.600 com desconto. Tudo o que eles pediram, cesta grande, pote pequeno, cestinho de lixo, luva, touca. Nós estamos aqui numa grande empreitada. Está aqui a equipe da pintura, fazendo a parte principal da casa. Está ali a equipe reformando, construindo. É isso aí, nós não podemos parar. Nós queremos a sua ajuda, você familiar, você governante, poder público, senhor Geraldo Alckmin, prefeito de São Paulo, João Dória. Nós queremos a sua visita aqui, para você vir conhecer esse trabalho. São 13 anos servindo o braço do governo, sem apoio financeiro, sem apoio de nenhum governo, sem apoio da cidade, da prefeitura. Nós estamos aqui lutando. Segunda-feira agora nós vamos ter novamente a fiscalização. E a palavra deles é interdição. Eles querem que nós pegamos 62 internos e colocamos na rua. Queridos, foram quase R$30.000. Ainda falta muito. Só no valor básico e pequeno nós temos que gastar R$120.000. É muito dinheiro, mas nós estamos aqui lutando. Nós estamos aqui guerreando e nós temos certeza que esses portões serão abertos e pessoas que conhecem essa obra, que têm um coração voluntário, que sabem que isso não é brincadeira, tudo isso custou dinheiro. É dinheiro de trabalho, é dinheiro de 13º, é dinheiro talvez do final do ano de comprar uma roupa. Renunciaram isso para querer nos abençoar. Você desse lado, ligue, entre em contato conosco. Entre no nosso canal no YouTube, entra no canal do Facebook. Participe desse lugar, que esse lugar é bênção para a glória de Deus. Nós aqui estamos te aguardando para a glória de Deus. Fique capaz em nome de Jesus.